Essa é uma sequência de 3 vídeos onde vou falar quais são as expectativas em relação ao projeto de lei 3267, que muda o Código de Trânsito Brasileiro. Será a 39ª lei que vai alterar o Código de Trânsito Brasileiro, dividindo da seguinte forma: as propostas que foram mantidas, assim como foi apresentado pelo presidente Jair Bolsonaro, as que foram rejeitadas pela Câmara e ou Senado, e as que foram criadas na Câmara ou Senado e que o presidente tem a condição de vetar. Nesse vídeo aqui, vou mostrar o que foi apresentado em relação ao presidente Jair Bolsonaro e que foi rejeitado. Olá, eu sou o professor Carlão, sejam muito bem-vindos ao Manual do Trânsito, o mais completo canal sobre trânsito e mobilidade humana do YouTube Brasil. Neste vídeo, eu vou falar das propostas que surgiram de novas na Câmara ou Senado, que não estavam previstos no projeto inicial do presidente Bolsonaro, e a gente acredita que há uma grande chance deles serem vetados. Em primeiro lugar, destaco o aumento da idade mínima para transportar crianças em motocicletas. Atualmente, a idade mínima para transportar uma criança numa motocicleta, no banco suplementar, é de 7 anos. O Congresso aprovou a ampliação dessa idade para no mínimo 10 anos de idade. Como já havia uma proposta de flexibilização do uso da cadeirinha, o entendimento é de que essa possibilidade pode ser vetada pelo presidente Jair Bolsonaro, até porque existe uma demanda muito grande de pessoas que transportam crianças de 7, 8, 9, abaixo dos 10, para levar para as escolas. Portanto, essa é uma da que nós acreditamos que pode ser vetado. Uma outra questão interessante é que, segundo a legislação, para qualquer proprietário de veículo poder blindar o veículo, é necessário uma autorização prévia do Exército Brasileiro. Mas foi incluído na redação final, que vai para a sanção presidencial, não mais ser necessário a autorização do Exército para blindar veículos. Então, de um modo geral, qualquer pessoa poderia fazer a blindagem do veículo sem que o Exército Brasileiro, assim como é hoje, faça essa autorização. Como há aí um critério de segurança pública, acredita-se que há uma chance do presidente Bolsonaro vetar também. Por fim, a que tem maior chance de veto presidencial é justamente a criação do artigo 165B, que prevê que aqueles condutores que são obrigados a fazer o exame toxicológico, são os motoristas das categorias C, D e E, serão autuados se estiverem com o exame toxicológico vencido há mais de 2 anos e meio. Essa infração é uma infração de natureza gravíssima, vezes 5, que vai gerar uma multa de quase R$ 1.500, além da suspensão por 3 meses. Porque há uma grande chance de veto em relação à criação desse artigo? Porque o presidente já se posicionou contra o exame toxicológico, esse exame já foi mantido, eu falei no outro vídeo, então essa criação de uma multa para quem está com o exame toxicológico vencido vai de encontro ao entendimento inicial do presidente. Então a chance de veto é muito grande. Portanto, com base no que tem sido perguntado aqui no canal, eu separei neste vídeo quais foram as propostas que nasceram no Congresso e que há chances do presidente Bolsonaro vetar. Não esqueça que existem outros 2 vídeos que eu mostro o que é que foi rejeitado em relação a que o presidente Bolsonaro propôs e o que foi mantido, ainda que com ressalvas, em relação ao que o presidente Bolsonaro tinha proposto inicialmente na redação inicial. Tudo isso com base no que foi aprovado no Congresso e que está indo para a sanção presidencial. Então, não perca esses outros 2 vídeos.